É meu mágio. Meu mágio. Se envolver do jeito diferente que prende, que dá prazer. É J. Ó, gente. Obrigada! Obrigada, meu amor! Obrigada! Oi, Jota! Obrigada por me seguir! Gente, eu sou muito engraçada, muito legal, juro! Ai, papai! Ah, vamos ver se você tá merecendo uma música! Obrigada, Marcel! Muito obrigada! Gente, eu sou muito resenha! Demais! E você, talismãzinho? Oi, invisível! Tá melhor, tá melhorzinho? Que prende, que dá prazer. 200. Oi, William! MC Pedrinho é brabo, hein? O vício da batida, querendo se envolver. Como é que é? Pegada bruta? Do MC Pedrinho? É nova? Ué, passa mal. Não tem igual. É do MC Pedrinho, é com o Luan? É, que você é produtor do MC Luan, né? Você cuida lá da parte do... Ah, sabia que era. Ai, desculpa, gente. É que o Biel trabalha pro Luan Pereira, tá, gente? Oi, Mandrake, tudo bem? Oi, Fantástico. Desculpa, desculpa. How are you from? I'm from Brazil. How are you? Let me see. Oh, fucking God. That song? Essa música aqui. Calma, não escutei ela ainda. Vou escutar, calma. Tem o Luan Pereira e o MC Pedrinho. É ótimo, né? Ah, só que esse aqui é... Ai, gente, inclusive vai ter show do MC Pedrinho aqui perto. Eu acho que eu vou. Eu gosto muito do MC Pedrinho. Oi, Reginaldo. Vamos escutar. Ficou boa? Pode confiar? Tá, vamos confiar. Ah, MC Pedrinho, gente. Eu era apaixonada por ele, sabia? Quando eu era adolescente. Gostei da música, hein? Eu escutei ela bem autona no fone, sabe? Verdade, Mandrake. Gente, eu adoro MC Pedrinho. Porra, não, depois, mantinha da... Tem uma do MC Pedrinho. Não. Não. Gente, eu gostei muito da música. Arrasaram, tá? Fala pro Luan lá... Biel, fala lá pro Luan que eu gostei muito da música, tá? Se ele quiser me chamar pra ir no backstage do show, eu aceito. Tipo assim, eu aceito. Ah, eles colocaram se prepara. Gostei. Tô boiando. Não, oi, Bru. Boia não, boia não. Ei, ei. Parou. É MC Pedrinho, você conhece mais uma música dele, certeza. Gente, tem uma dele, do MC Pedrinho, que eu gosto muito, que é essa daqui, ó. Ah, tem nem, tipo, ai, a escolhida. Ela sentando é uma delícia, ficando me fascina. Só de olhar essa mina me hipnotiza. Só de olhar essa mina me hipnotiza. Gente, mas essa aqui, ó. Ai, como é que é? Esta daqui, moleque. Essa aqui, ó. Não, eu juro. Gente, essa música, eu era criança, eu não lembro, porque, tipo assim, eu tenho a idade do MC Pedrinho, tipo, eu tenho a idade dele. E quando ele era criança, eu também era criança. E essa música aqui,
Ele lançou quando eu era criança, eu era um pouquinho. Acho que eu sou um pouco mais velha do que ele. E aí, essa música que ele lançou, e eu escutei a primeira vez num almoço de família. Tipo, a gente tava numa chácara, no lugar de uma chácara, pra fazer de aniversário da minha avó e tal. E eu escutei essa música pela primeira vez. Eu só sabia escutar ela. Ó, escutem. Gente, a época era moda fazer o. A sarrava no ar, aí era assim. Ai, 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 ai. Nossa, os gringos vão entrar e pensar o que essa doida tá fazendo. Olá, Mahamud. E não fique bem sim. Nossa, épico demais. Gente, não querendo me gabar, mas eu era a rainha do passinho do Romano. Era aqui, ó. Eu era a rainha do passinho do Romano, ó. Aqui, ó. Ai, como dança. Gente, eu adorava, tá? Oi, King. Gente, eu era a rainha do passinho do Romano, juro, eu adorava. Gente, eu tenho umas músicas favoritas assim. Arrasei, né? Entreguei tudo. Gente, quem lembra das. Nossa, gente, eu adorava fazer. Nossa senhora. Ai, gente, eu era tão feliz. Eu era tão feliz. Não, não, bosta, pera. Fiz coisa aqui, pera, só um pouquinho. Ai, meus amores, sejam bem-vindos. Vou colocar uma que eu gosto muito. Gente, essa música aqui, uma vez, tava todo mundo, tipo assim, brigando. Quem ia colocar que música no negócio? Aí eu falei assim: daqui que eu vou colocar uma música. Aí todo mundo falou, nossa, aí se entregou, aí se entregou. Aí eu falei, ó, lógico, né, gente? Estou falando com quem? Nossa, aquela. Cinco mentes bem pensantes, bem carentes, que não tinham nada. Ah, esqueci o nome da música agora, fui cantar essa música e esqueci. Oi, Angélica. Deixa eu pensar. Lembrei de uma outra música. Meu Deus. Ela já sentou em Marte, né? Oi, Mota, boa noite.